A semana passada, a vereadora Maria levantou uma questão a respeito da medicação que estava faltando, né? Ela recebeu vários questionamentos de que no município estava faltando medicação para hipertensão e diabetes, né? Eu estive na farmácia, né? Na farmácia básica do município, antes de entrar na farmácia, eu conversei com pessoas que estavam sendo atendidas, né, vendo qual era a medicação que a pessoa estava precisando, o que tinha e o que não tinha. Depois conversei com a funcionária da farmácia, né, que atende as pessoas, e por último fui conversar com o farmacêutico responsável. A medicação, a hidroclorotiazida, Maria, está tendo lá. Né, eu tive acesso, vi as pessoas que estavam recebendo, o propranolol também, tá, em relação à pressão. O atenolol. Então, todos esses eles têm lá. O que estava faltando, né, para a hipertensão era a losartana. Essa estava faltando. Diabetes, eles estão tendo lá a linbenclamida, que inclusive é a. É a que se pede mais, a glicazida e a metformina. Eu pedi o controle, né, das pessoas que recebem, e esses medicamentos estão lá. Quando eu fui perguntar ao farmacêutico, né, ao Geraldo Filho, por que que faltava medicação como losartana, por exemplo, né, uma medicação barata e que falta. Eu tive acesso, né, eu pedi para ver a programação. Então, assim, a programação é para o ano inteiro. Ela vem durante o ano é feito quatro entregas, certo? Um programa é tripartido. Então, assim, tem a parcela do governo federal, do governo estadual e do governo municipal. Dentro dessa programação existe uma tabela. É importante que as pessoas em casa possam entender, para poder a gente saber por que é que muitas vezes vai atrás da medicação e não tem. Essa entrega é feita quatro vezes ao ano, certo? Existe uma tabela, que é por valor cidadão, que varia, né, de R$ 2 a R$ 4. A gestão anterior, até o penúltimo ano, pagava o valor de R$ 3 por pessoa. Então, assim, cada cidadão, R$ 3, e nesse montante é enviado o pedido e o pedido é entregue de acordo com o valor que é pago. No último ano, o gestor, ele aderiu ao teto, né, que é R$ 4 por pessoa. Ele aderiu ao teto, mas por uma falta de comunicação, o município não depositou o valor do teto, que seria R$ 1 a mais por cada cidadão. Sendo assim, não chegou o primeiro lote. Quando o financeiro pagou o segundo lote, aí somou e pagou um. Ficou uma reserva na conta e pagou um. E assim aconteceu durante o ano. De modo que, em outubro, não veio de jeito nenhum, né? Outubro, novembro, dezembro. Quando o prefeito anterior pagou a última cota, aí essa medicação ela foi liberada, que chegou em janeiro desse ano. Então, assim, essa medicação que tem ainda é da cota da gestão anterior. A nova gestão continuou com o valor de R$ 4, né? Já fez o pagamento, já fez o levantamento e estava aguardando, dia 26, a chegada dessa medicação, certo? Dessa que, inclusive, está faltando. Losartana, alprazolam de 2 ml, tem o alprazolam de 1. O de 2 está faltando também. Isso na farmácia popular. Quando eu também, ouvindo as reclamações das pessoas, eu estive pessoalmente também no laboratório do hospital, né, do Hospital Municipal. Inclusive, as instalações, já teve umas mudanças nas instalações, já tinham sido adquiridos dois aparelhos novos. Tinha também sido instalado um aparelho que foi adquirido ainda pelo ex-prefeito Samuel Freire, também já foi ligado.
Os exames que estão sendo feitos lá: hemograma, tipagem sanguínea, dedo e mero, coagulograma, glicemia em jejum, colesterol, VDLR, TGO, TGP, amilase. Preferencialmente para gestantes e para os internos. E aí eu perguntei em relação ao restante da população. O que eu recebi de resposta da diretora do hospital é que já tinha sido feita a licitação e estava aguardando, inclusive, até o final dessa semana, então hoje, a chegada, né, do restante do material. Eu perguntei para ela por que estava atendendo gestante e os internos e não expandia logo para as outras pessoas. Foi colocado pela diretora do hospital de que muitos aparelhos estavam quebrados ou tinha uns que também estavam bem antigos, né, que não se usa mais, e foi recebido, né, pela nova gestão muita coisa vencida. Né, a questão dos reagentes estavam vencidos, não tinha como fazer imediatamente. Para adquirir, teria que fazer uma nova licitação, um novo levantamento. E aí, embora, na minha opinião, já um pouco tardio, né, mas ela garantiu que até o final dessa semana, portanto, hoje, chegaria o restante do material. Por que é importante a gente ouvir, né, as pessoas e a gente ir em loco? Né, eu acho muito importante. Inclusive, eu perguntei para as pessoas que estavam sendo atendidas se era a primeira vez que estava faltando essa medicação. Eu disse: a senhora toma losartana, está faltando. Ela está. A primeira vez faltou. Ela disse que losartana sempre falta muito. Né? Sempre tem essas faltas. Eu perguntei à funcionária lá da farmácia, eu disse: por que falta tanta losartana? Se tem demanda, e por que é que não pede mais losartana? Ela disse: ó, Verinha, o programa ele quase não é revisto. Toda vida aconteceu isso. Agora, nunca ninguém veio perguntar. Uma vez o vereador Zé de Letícia veio aqui, mas somente o vereador Zé de Letícia durante todo esse tempo, muito embora seja corriqueiro, né, essas ausências. Fique sabendo de tudo com Jocélio Leite.